Salve rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Dia muito agitado, dia de apurações, dia de análise tática, tá indo muito conteúdo pro canal, espero que vocês estejam gostando. Fica aquele pedido de sempre: deixa o like, se inscreve no canal e, obviamente, lembra que a KTO é a patrocinadora oficial aqui do canal 3 Pontos de todo o conteúdo que a gente entrega. Seguinte, meu povo, vamos lá trocar uma ideia que eu acho que é uma ideia importantíssima pra gente bater um papo. O que? O Atlético vai fazer da vida dele, principalmente na escolha do profissional técnico. Porque quando o Cuca cai e começa toda essa procura por um comandante, a informação que surge é: o Atlético não deve ir atrás de treinadores estrangeiros, muito pelo que foi a passagem do Osório aqui, e que o clube não acredita que, nesse momento da temporada, um treinador. Estrangeiro chegaria e geraria qualquer tipo de impacto positivo. Beleza? É uma análise que eu acho que faz sentido, porque o problema do Osório do Atlético foi comportamental também, mas o problema do Osório do Atlético tem muito a ver com uma falta de comunicação assertiva por parte do treinador junto aos jogadores. A dúvida. Que o próximo treinador vai chegar aqui e vai poder se comunicar da melhor maneira possível com os atletas. É uma dúvida pertinente. É uma análise pertinente por, por parte da diretoria. E eu acredito que isso precisa ser reconhecido, porque é muito raro ao longo da temporada. Beleza, a procura seguiu, o Atlético mapeou muitas opções do mercado, não vou nem falar o mercado nacional, mas de treinadores brasileiros, porque cogitou, por exemplo, o Daí que não está no futebol brasileiro, mas não deixa de ser um treinador brasileiro. O Daí acertou com outro time da Arábia, o querido Mano Menezes acertou com o Fluminense, parece que a única opção plausível nesse momento hoje é a de Fernando Diniz. Fernando que deixa o Fluminense, nem sabe quando quer voltar a trabalhar, mas é um nome que agrada muita gente dentro do Atlético, nesse perfil de um técnico com mais bagagem. Surgem outros nomes dentro do. do debate interno no Atlético, como o debate de Rafael Guarnas. E hoje aparece a possibilidade de um técnico estrangeiro, mas um técnico que foge da realidade Juan Carlos Osório, que é um técnico português, Carlos Carvalhal, experiente, experiente treinador português que já foi vinculado a vários outros clubes do futebol brasileiro. Ou conversou com o Atlético, ou teve uma entrevista com o Atlético. Situação dificilmente vai ter um desenrolar positivo, mas ela ainda não é descartada. O que, que a gente quer trazer aqui nesse vídeo depois dessa linha do tempo? Mercado nacional, mercado é, de fora. Eu quero trazer para vocês pontos positivos, pontos negativos da visão do Atlético que eu pude apurar. E eu quero começar com o mercado internacional. Carlos Carvalhal é uma opção criativa, levando em consideração a carência de bons técnicos que a gente tem hoje no futebol brasileiro. E ouso dizer: se o Atlético for atrás de treinadores argentinos que estão fora dessa realidade sul-americana, no México, na própria Europa, se o Atlético for atrás de treinadores portugueses, eu acho que é o, o, o local onde o Atlético pode ser mais bem sucedido hoje. Mesmo sabendo que é no meio de temporada, mesmo sabendo que é num momento muito sensível que você precisa acertar o técnico. E por quê? Porque eu acho que são os treinadores que têm melhores ideias. Porque eu acho que são os treinadores que têm uma noção competitiva maior. Ah, Tiago, mas os treinadores brasileiros não conhecem mais o cenário que o Atlético está? Os treinadores brasileiros não conhecem mais a realidade que o Atlético tá? Cara, conhece. Mas você falar que, por exemplo, um Carlos Carvalho, um Fernando Diniz. Qual tem a ideia mais complexa para iniciar um trabalho no início de temporada? Vocês entendem o meu ponto? O favorito hoje do mercado nacional é um cara de, de um jogo autoral, reconhecido no mundo inteiro, mas que não dá para dizer também que é um jogo de fácil assimilação. Muito pelo contrário. É um jogo que a gente tem muitas dúvidas de como o time vai reagir já o jogo do Carlos Carvalhal o um jogo mais simples um jogo que o time jogou na temporada passada um jogo que a gente viu até mesmo contra o São Paulo o Atlético reage bem nesse cenário se o Atlético encontrar um treinador brasileiro com um modelo de jogo mais simples faria mais sentido faria eu queria até o Ramon Dias exatamente por isso um técnico que motiva, um técnico que tem uma ideia simples de jogo, um técnico que na temporada passada chegou no Vasco no meio da temporada e conseguiu dar uma resposta muito positiva. Mas esse treinador aparentemente está fora das opções, porque a gente sabe que o Corinthians é um dos grandes interessados no trabalho do Ramon Dias e, e, e a disponibilidade financeira do Corinthians para pagar o alto valor da comissão hoje do Ramon Dias ela é maior do que a disponibilidade do Atlético. Então você fica quase que num duelo. Hoje, no cenário atual, do Fernando Diniz representando essa escola é, nacional. Isso levando em consideração que o Atlético busca alguém mais cascudo depois do que vivenciou na temporada passada com a permanência do Wesley. O Fernando Diniz parece ser o único treinador do mercado brasileiro que faz sentido hoje para o Atlético. E é um treinador que eu acho que a gente precisaria pensar a longo prazo, num projeto realmente mais longivo, num projeto onde o profissional não vai chegar aqui para terminar a temporada, mas para ficar um, um, um certo tempo. E nesse sentido até me agrada a ideia do Diniz, mas sabendo que provavelmente a temporada ela não vai ter arrancado arrancada que a gente imagina. E cara, treinadores portugueses, treinadores de outros mercados, treinadores de, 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 de outras escolas. O que já foi solução para muita gente no futebol brasileiro. O que já foi solução para muito time bom no futebol brasileiro. Se você pega hoje a tabela do, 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 do campeonato brasileiro, você entende que não é um absurdo você apostar em técnicos que vêm de fora do país. Da parte de cima da tabela, Arthur Jorge, uma solução que o Botafogo encontra depois de um trabalho péssimo do Thiago Nunes no futebol português, outro treinador que foi muito bem sucedido no Braga, assim como Carlos Carvalhal. Abel Ferreira no Palmeiras, Luiz Ubeldia no São Paulo, aí você tem o Rogério Senna no Bahia, Pedro Caixinha no Bragantino, você tem o Fernando Seabra no Cruzeiro, Juan Pablo Voivoda no Portaleza, Tchatchikudê é... no Inter, Gabriel Milito no, no, no Atlético Mineiro. Então, da parte de cima da tabela do Campeonato Brasileiro, você tem mais treinadores estrangeiros do que treinadores brasileiros. E, cara, até mesmo se você comparar Tite, Sene, Juca e Seabra, o trabalho, por exemplo, de Pedro Caixinha e o trabalho, por exemplo, do Arthur Jorge são muito melhores. Os treinadores portugueses, óbvio que também já tivemos fracassos, mas os treinadores portugueses que dão certo no futebol brasileiro, eles conseguem um nível de competitividade alto. Você não queria um Arthur Jorge no Atlético? Você não queria um Pedro Caixinha no Atlético? Eu queria. Eu acho que seriam opções incríveis. Em questão de nível de intensidade, de jogo ofensivo, de jogo associativo forte. Então, por isso que eu acho que o Atlético deve considerar o mercado português, algo que eu nem cogitava, vou ser bem sincero. Mas, considerando o mercado português, eu acho que, até pela estrutura do futebol português, é mais fácil encontrar soluções do que no mercado brasileiro. Apostar em Fernando Diniz agora, volto a dizer. É uma aposta quase que irresponsável, levando em consideração o modelo de jogo do treinador ex-Fluminense. E a gente já vivenciou a experiência, Fernando Diniz. A gente sabe o que é a experiência, Fernando Diniz. Enfim, só para terminar falando de valores, tá? Pedidas altas do mercado português. O Atlético, eu ouvi de uma pessoa que ficou até surpreso o tamanho é, dos valores que acabou sendo pedido para o Atlético, a partir do momento que o Atlético começou a sondar situações do mercado português. Porque o treinador português, ele vem com comissão técnica, o treinador português vem com auxiliar. Então você tem esse esse salário tendo que partir para o treinador e para o resto da sua equipe. Me Usaram até o exemplo do Luiz Castro, que a comissão técnica do Luiz Castro no Botafogo era mais cara até do que o Luiz Castro. Mas o Fernandinho também não está pedindo barato. O Atlético vai ter que entender que, para um treinador de elite, ele vai ter que abrir o bolso. Para um treinador de elite, ele vai ter que gastar. E o Atlético hoje precisa e muito de um treinador de elite. Que isso fique bem claro. Beleza, pessoal? Tamo juntos. É nóis. Tchau, tchau.